tudo bem com você? Aqui é o professor Fábio. Gostou desses três dedilhados? Achou legal? Achou que você consegue fazer? Então você vai ver que é bem fácil, bem simples de fazer, mas fica comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar como. Toca a vinheta. E aí, tudo bem com você? Então vamos começar a nossa aula. Desde já eu peço a vocês que passam por este canal, mas ainda não se inscreveram, para se inscrever. Ah, mas o que eu vou ganhar com isso? Você vai ganhar conteúdo semanal gratuito a respeito do violão para você aprender todas as dicas para você aplicar no seu dia a dia de tocador, tá bom? Você que começa do zero também, tem muito vídeo no canal para você. E o YouTube me informa que milhares de pessoas assistem, mas ainda não se inscreveram. Então, se inscreva aí, ajude o professor a alcançar a meta de 100 mil inscritos, tá bom? Então, vamos para a aula para o primeiro dedilhado. Vamos aprender três dedilhados, três sequências diferentes. Primeiro, vou mostrar os acordes para você. Nós vamos usar, que é o acorde de Dó. Tem um acorde de sol, pessoal, que você pega com os dois dedos embaixo aqui, ó. Você vai fazer ele, porém vai tirar o dedo do meio. O dedo 2 você tira e você bate o baixo na corda lá. Aí fica o acorde de sol com si. Tá bom? Depois vamos fazer o acorde de lá menor. E por último, esse Fá sem pestana. Então, essa é a primeira sequência. É 1, é 2, é 3 e é 4. Agora eu vou passar para vocês o dedilhado. Dedilhado, atenção, ele vai ser polegar. 1, 2, 3. Vamos dedilhar as três cordas de baixo. Polegar na quinta corda, 1, 2, 3, 4. Viu como é fácil? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, em Dó, o polegar vai na quinta e dedilha as três de baixo, ó. Polegar. Trocamos aqui para o Sol com Si. O polegar continua na quinta corda e o dedilhado nas três de baixo. Vai ficar assim, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois partimos para o Lá menor. Continua na quinta corda o polegar e as três de baixo. Finalizando aqui com o Fá, aí o polegar já vai passar para a corda 4, que é a corda Ré, e continua dedilhando as três de baixo. Pessoal, estou correndo um pouco para o vídeo não ficar longo. Então, só revisando aqui o primeiro dedilhado. Dedilhado é dezenas de canções que dá para você tocar. Quando um bondoso amigo é Cristo, carregou com a nossa dor. Tá vendo, pessoal? É muito e fica bonito, fica um negócio suave, fica gostoso de ouvir. Vamos para o segundo dedilhado, vou passar para vocês rapidamente os acordes que vamos usar. Vamos usar aqui o Sol, depois o Ré com baixo em Fá sustenido. Se você tem dificuldade, pessoal, pode fazer o Ré normal, vai ficar legal também, tá? Então aqui, ó, o Sol, o Ré com baixo em Fá sustenido ou o Ré
maior normal, depois o Mi menor. Só revendo os baixos, o Sol, o baixo é na sexta e dedilha as três de baixo. Se você fizer o Ré normal, o baixo é na quarta corda e dedilha as três de baixo, sempre dedilhando as três de baixo. O Mi menor, o baixo é na sexta, Mi zona solta, dedilha as três de baixo. E o Dó, você já sabe, dedilha a quinta, é o baixo na quinta e dedilha as três de baixo. Então, o dedilhado, como que vai ser? O dedilhado vai ser polegar, dedo 1, dedo 3 agora, pessoal. Polegar 1, 3. Nós pulamos a corda Si, que é o dedo 2. Polegar 1, 3, 2. Polegar 1, 3, 2. Polegar 1, 3, 2. Entendeu, pessoal? Polegar 1, 3, 2. Aí trocamos aqui. Eu vou fazer com baixo em Fá sustenido, depois eu faço o Ré normal. Legal, pessoal, muito bacana, né? Dá para tocar também vários louvores. Deixa eu ver aqui. Mal consigo, andei perdido, vaguei longe, longe do meu Salvador. Viu que legal? Ficou um pouquinho alto para me cantar, mas tá beleza. Só de exemplo mesmo. Pessoal, vamos correr para o último dedilhado, que vai ser esse aqui, ó. Eu fiz um dedilhado em menor também. Porque os dedilhados em tom menor fica bem legal. Nesse dedilhado, dá para você tocar aquela, por exemplo, ó. Eu navegarei oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Aí é outra coisa, né, pessoal? Né? Muito melhor do que, né, ficar batendo muito forte e até atrapalhando a voz de quem está cantando. Mas cada estilo de música tem a hora do dedilhado e tem a hora da batida, né, pessoal? Cada hora tem a hora certa para tudo. É, então vamos lá. Eu usei aqui o Mi menor, o Ré, o Dó e o B7, que é o Si com sétima. Então, como vamos fazer esse dedilhado aqui em Mi menor? Sempre dedilhando as três de baixo, tá? Baixo Mi menor, primeira de cima. Vamos fazer polegar. Um, dois, três. A mesma coisa do primeiro dedilhado, polegar 1, 2, 3. E vamos voltar com 2, 1. Ó, polegar 1, 2, 3, 2, 1. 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 Tá? Então é só isso, ó. São as santas escrituras que nos fala de Jesus, o qual vindo das alturas fez brilhar nas trevas luz. Então a sequência, ó, vamos fazer o dedilhado tocando a sequência agora.
Gostou, pessoal? Fala para mim aí nos comentários qual das três sequências, dos três dedilhados que você gostou mais, qual que você conseguiu fazer e qual que você também está tendo dificuldade. Tá bom, pessoal? Então é aula rapidinha para vocês, para não ficar demorado, enjoado, né? As pessoas não gostam de vídeo muito longo. Pessoal, então você que quer ter aula comigo, eu estou agora dando mentoria de violão no nosso grupo fechado no WhatsApp. Vou começar uma turma agora, até dia 25, vou começar nova turma com apenas 20 vagas, tá bom? Vou começar uma nova turma com apenas 20 vagas, porque eu não posso pegar muitos alunos, porque lá o meu acompanhamento é pessoal, em cima, todos os dias, e fazemos duas lives por mês. Inclusive, vou compartilhar com vocês aqui no canal algumas partes da nossa live lá. A gente estuda e os alunos têm a liberdade para fazer as suas perguntas e eu respondo ao vivo naquele bate-papo gostoso e é muito bom, ali a pessoa realmente aprende. Então você quer fazer parte dessa mentoria? Deixe o seu comentário ou entre em contato comigo que eu vou te explicar como que você vai entrar nessa nova turma agora, até dia 25, tá bom? Se você não entrar agora, depois só no outro mês que você vai poder entrar. Então, se você realmente quer tocar violão de verdade, o meu foco é o violão gospel, que é tocar o nosso curso, pessoal, nossa mentoria não envolve só violão, ela envolve também o canto. Eu mando exercícios vocais para que a pessoa possa cantar bem afinadinha junto com o violão, porque não adianta tocar bem e cantar mal. Então, você quer participar? Não perca essa oportunidade, deixa aí seu comentário, diga eu quero professor ou entre em contato logo pelo WhatsApp para você participar dessa turma animada da mentoria. E não se preocupe que não são pessoas profissionais, são pessoas assim como você que estão querendo aprender, tá bom? Aquele abraço, daqui a pouco a gente volta. Tchau!